Salve galera! É o seguinte, hein? Tem muita informação rolando nas redes sociais, sites de notícias aí, falando sobre possíveis contratações do São Paulo, trocas de jogadores, né? Enfim, tem muita informação e eu vou trazer esse resumo para vocês aí ficarem ligados. Galera, para começar, vamos falar da possível troca com o Santos. A gente sabe que o São Paulo teria interesse no John, né? E no Felipe Jonathan. Só que por outro lado, né, para que haja essa troca, o Santos ele queria que envolvesse o Patrick na negociação, né? Tem muita gente falando, inclusive, do Patrick aí dele sair, não sair, tudo mais. Galera, o Patrick provavelmente vai ficar no São Paulo. É 99% chance dele ficar. Já assentou com o Rogério Ceni, trocaram ideia ali e o time do São Paulo sabe da importância dele pro elenco. Né? Embora mais para frente eu gostaria de conversar com vocês sobre isso, né? Sobre a atitude dele, aquela discussão e tudo mais, porque na minha opinião quem manda é o treinador, né? Por mais que todo mundo fala, pô, mas o Rogério Ceni inventa muita coisa, tal, muitas vezes ele tá errado, mas independente disso, quem manda é o treinador e o jogador tem que obedecer, né? É assim que funciona a hierarquia no futebol. Jogador que faz panela, que faz graça para derrubar treinador, não tá com nada, inclusive o São Paulo já foi muito prejudicado por causa disso. Mas enfim, fica a discussão para outra hora, né? Então é o seguinte: daí, como o São Paulo não quer envolver o Patrick na negociação, ele teria oferecido o Luan, o Lisiero e o Nicão, tá? Então, tudo indica que seria esses três jogadores, tá? Até então não teve resposta do Santos, nem na verdade se isso foi feito de forma oficial, tá? São boatos que circulam. Confesso, eu também não gostaria de ver o Luan saindo do São Paulo no momento, porque ele foi muito importante para o São Paulo até ele se lesionar, sofreu muito ano passado com lesões, e inclusive agora que o elenco está de férias, ele está trabalhando para melhorar a parte física dele, para ele voltar voando em 2023. Então eu acredito que ele pode ajudar muito o São Paulo ali, e inclusive ele é bem melhor, na minha opinião, se ele tiver em forma, bem melhor do que o Pablo Maia. Pablo Maia que pode ser vendido ainda. Né? Então eu acredito que o Luan deveria ficar. Se fosse assim, esses dois jogadores do Santos, né? Pelo Nicão, pelo Lisiero, e sei lá, manda mais um aí que a gente não usa, alguma coisa assim, né, meu? Manda lá, mas o Luan não, nem o Patrick, tá? Então envolvendo esses aí, são essas possibilidades. O Nicão, o nome dele foi circulado também em ir para o Atlético Paranaense, né, para ele retornar para lá, só que questão salarial e tudo mais também já foi descartada essa possibilidade. Foi falado também, galera, daí da parte de contratação do São Paulo, pelo Wellington Rato, né? Seria uma boa alternativa, né, já que o São Paulo não tem dinheiro, né, não dá para contratar a gente, né, de nome, vamos dizer assim. Mas seria uma boa opção. Só que a gente tem concorrência aí nesse caso, né? O Wellington Rato ele teria proposta de outros clubes daqui do Brasil. Inclusive, parece que também lá de fora, tá? Cruzeiro, Vasco, né? Parece que do Oriente Médio também ele teria oportunidade. Aí, a mesma coisa que acontece, por exemplo, com relação ao Edenilson. Edenilson do Inter, que o São Paulo estaria também pesquisando e indo atrás. O problema, galera, é aquela questão. São Paulo não tem dinheiro, velho. Não tem dinheiro. Inclusive, saiu até uma notícia, né? A fama de mau pagador atrapalha as negociações do São Paulo. A que ponto chegou, né? E pro Cazares tá mil maravilha, né? Como ele fala, tá tudo sob controle. Eu tô vendo mesmo isso tudo sob controle, né? Então é isso, galera. Infelizmente, é difícil de contratar jogador de nome, justamente pelas condições financeiras. Se a gente pegar outros clubes que estão com condições financeiras melhores, eles vão estar na nossa frente, né? Antigamente, os jogadores queriam estar no São Paulo, né, meu? Hoje é o contrário, cara, né? Infelizmente. E muito que a gente consegue fazer se precisar de contratação vai ser a base de troca, né? O que pode acontecer com o Santos. Fato é que a gente precisa de um goleiro, tá? Embora o Felipe Alves, ele esteja jogando alguns jogos, ele vai muito bem, né? Ele faz alguns milagres ali, mas tem lances que vou falar pra você, dá um susto atrás do outro e tem algumas falhas sim. Ele não é um goleiro, para mim, não sei para vocês, podem comentar, ele não é 100% confiável, não. Eu acho que o São Paulo precisaria também de um meia e de um atacante rápido pelas pontas.
Tá? Eu acredito que essas três posições assim, são essenciais para o São Paulo para 2023. O que que vocês acham, galera? Vocês concordam, não concordam? Né? Tem algum comentário a fazer? Comenta aí, deixa nos comentários, galera, beleza? E vamos discutindo isso aí. Qualquer novidade, eu venho trazer o vídeo para vocês, beleza? Grande abraço, galera. Fica assim, valeu, até mais.